gente não aproveita para ensaiar a música? Shakira, como eu falei para você, melhor mesmo era se a gente estivesse no estúdio. Ah, mas aquele estúdio já tá chato. Chato como? Porque pior é aqui, cheio de mato. Aqui é que é bom, que a gente tem que recuperar energias positivas. Shakira, outra coisa. Eu não gosto muito de fã. Eu não sei você. E aqui não vai prestar não, já tô lhe dizendo. Mas aqui é melhor. Aproveitando que não tem ninguém, a gente pode ensaiar. Você que sabe. Você que sabe. Vamos ensaiar logo. Bora. Bruno. Bruno, é você mesmo, cara. Você tá enganado. Poxa, não, cara. É você mesmo. Eu sou o teu maior fã, cara. Sério, velho. Oxi. Poxa, não acredito. É o Bruno, meu irmão. Shakira, eu falei pra você, tá vendo? Eu falei pra você. Shakira, velho, tá aqui também. É pra nós ter um segurança aqui com a gente, Shakira. Contrato e amanhã. Depois eu vejo isso. Bruno. Ô, cara, velho. Suas músicas, velho. Tem muito, bastante letra, meu irmão. Eu escuto direto, velho. Sim, eu já sei o disso já. E é, né? Oxi, velho. Vai fazer show quando? Você? Não importa. Não importa. Tô com a agenda lotada, mas não importa pra você. Mas desembuche logo o que você quer, porque tem muitas coisas pra eu fazer. Eu quero tudo, meu irmão. Uma foto sua, um abraço, um pedido de mão, tudo, meu irmão. Hoje não tem como eu tirar foto com o seu ninguém. Poxa, hoje não tem como eu tirar foto. Culpadão. Mas, rapaz, o maior sonho, velho, é ter um violão igualzinho seu, velho. Faz meio tostão dele pra comprar um. Se Deus quiser, eu vou comprar. Qual é a sua profissão? Minha profissão? Eu trabalho de pedreiro. Pedreiro, né? Sim. Então vai fazer muitas casas por aí. E outra coisa, viu? Deixa eu só completar. Nem pra pedreiro você dá. E cantor? Rapaz, você tá brincando, né? Eu canto. Né? Cantar? Sim, eu canto. Você não tem, não. De artista, não. Não tem como. Não tem como. Por quê? Porque não tem. E outra coisa, você já tá me atrapalhando. A gente já vai ensaiar algumas coisas aqui. E você já chegou assim do nada, né? Não tem como, não. Hoje, não tem como. Bruno, mas posso tocar uma música minha? Rapaz, eu já falei pra você. Shakira, fale pra ele que não tem como. Acho melhor você deixar a gente um pouco a sós. Estamos até de cabeça quente. Desculpa por estar acontecendo isso. Tá certo, Bruno. Mas, por favor, deixa eu... Rapaz, eu já falei pra você. Não tem como. Calma, se acalma. Shakira, não tem como ficar minha cama. Vá-se embora, rapaz. Vá-se embora. Deixa eu cantar uma música pra você ver minha... Você não sabe. Você não sabe cantar, não. Eu sei cantar e tocar. Você não sabe cantar, não, rapaz. Você não falou que era pedreiro? Vai fazer suas casas por aí? Olha, é melhor você ir. Me dê uma oportunidade, cara. Não tem como dar uma oportunidade. Aliás, eu não dou nem pra você nem pra ninguém. Porque quando eu assumi nova foi sozinho mesmo. Pegando meu violãozinho aqui, aí. Eu sei, eu sou artista, profissional. Eu posso olhar primeiro o violão, posso olhar? Olhar? Sim, saber a marca dele. Ah, rapaz, não tem como não. Deixa eu tocar nele pelo menos. Não, rapaz, não. Toca nele. Tira a mão. Olhe, não toque mais nesse violão. Foi muito caro. E eu não quero que você toque nesse violão. Não toque mais. Não toque. Posso olhar alguma coisa dele? Somente só isso que eu quero. Olhar. Vá fazer suas casas por aí. Deixa eu ver o peso dele, somente, cara. Shakira, por favor, Shakira. É melhor você ir. Já deu, né? Rapaz, que cabra chato, Shakira. Muito chato. Eu falei pra você que é pra nós contratar os segurança. Mas você não precisava ter falado daquele jeito? Mas ele é muito ignorante. Ele quer ser cantor assim do nada como cantor. Ignorante foi você. Não. Ele quer ser cantor, ele é pedreiro. Pedreiro é pedreiro. Não confunda uma coisa com a outra. E Alex? Parceiro. E aí, Marco? Tá na onda, hein? Tá te procurando por todo canto. Acabei de conhecer o Bruno. Que Bruno? O Bruno que canta mais Shakira, velho. Olha, conseguiu realizar o seu sonho, né? Eu consegui, mas... Ele é tão diferente. Diferente como? Não sei, a atitude dele... Não... Sabe que humilhou bastante. Sério? O Bruno fez isso com você? Me humilhou bastante, cara. Ele disse que... Você sabe, né? Meu sonho é sempre ser cantor, né, velho? E... Ele disse que... Não tem como não, que eu sou pedreiro. A vida é essa. Marco. Sim, quer que eu bato logo a real pra você? Cara, não tem futuro não de ser cantor não, tu não. Até tu, Alex. Mas é a realidade, Marco. Realidade de quê, meu irmão? Primeiro. Sim. Tu é pobre. Tu não tem característica de ser cantor.
E muito menos não tem um violão. Como é que tu vai ser cantor? É, mas eu canto bastante, você vê. E você mesmo viu que falou pra mim que eu cantava bastante. Sim, Marco, você pode até cantar bem, cara. Tocar. Mas nós tá num mundo hoje que a modernidade é muito grande. Não tem como competir. Nunca pensei que o Bruno fosse assim, cara. Tá de pequenininho, velho. Sou fã dele. Escutava a música dele bastante e fez comigo, cara. Me humilhou bastante, velho. Nunca pensei que fosse assim. Olha, Marco, já passou. Ele falou isso com você. Pronto, chega. Tá na hora de nós cuidar, ué. Tem muita coisa pra nós fazer, vice. Mas ainda, Alex, eu vou dar a volta por cima, irmão. E vou mostrar pra ele, cara, que você vai ver. É bom sonhar. Mas acorda pra vida, tem muita coisa pra fazer, bora agilizar. Tá certo. Vamos. É. Meu senhor. Opa. Bom? Que hora é? Horas? São 3 horas. 3 horas, sim, hein? Cheguei atrasado. Atrasado de quê? É porque eu queria te ouvir cantar, mas você canta logo cedo. É. Ouviu cantar? Não, sim. Onde você veio cantar? Todos os dias eu escuto você cantando, lá na obra, lá, quando você trabalha. Sério? Qual é o seu nome? Sou o Eric. Eric. Eric, prazer. Marcos. Minha mão tá suja. Mas sem problema. Tá suja minha mão. Sem problema, cara. Tudo bom? Nem acredito que eu tô falando com você, acredito. Eu posso sentar aqui? Pode. Tá. Não, mas tá sujo aí. Pois sem problema. Que bom. Eu não tô acreditando que eu tô perto de você. Sério? Olha, todos os dias eu, sim, vou lá pra aquela obra onde você tá construindo aquela casa. Eu trabalho ali mesmo. Você e outro homem, né? Sim, é o meu amigão. Pronto. Aí eu vou te escutar direto, Marco. É, todos os dias. Só que hoje não deu não, que eu dormi demais. É, porque ontem não deu pra eu dormir porque as pessoas estavam fazendo festa na praça. Foi sim. E os bancos estavam lotados. E quando eu fico perto das pessoas, aí me expulsa. Eu não quero cantar mais. Eu desisti. Você vai desistir de cantar, Marco? Não faz isso. Mas por sim. quê? Eu tenho motivo. Conhece o cantor Bruno? Bruno. E a parceria dele, Shakira? Conheço. O Bruno me humilhou bastante, cara. Eu pedi a ele a foto, me tirar uma foto com ele, cantar e tocar. Ele me humilhou bastante. Doeu demais em mim. Aí eu desisti. E você escuta a minha música mesmo? Direto. Toda sério, manhã. Eu tô alegre bastante, sabia? Mas tem um Marco, coração que nem você. Desiste não, Marco, de cantar. E agora, como é que eu vou fazer pra te ouvir? Ei, amanhã eu vou lá na obra de novo te ouvir, viu? Sério? Sério. Marco, olha, tá vendo esse precipício aqui? Sim. É alto, né? Alto. Perigoso, né? Bastante. Marco, eu queria acabar meu sofrimento. Eu ia pular daqui. Poxa, cara, por quê? E quando eu ia pular daqui, eu ouvi você cantando. Baixinho, porque ali em cima fica um pouco longe. Mas eu ouvi você cantando. E a sua música entrou na minha alma. Eu fiquei tão feliz, porque era algo novo. E eu desisti de pular, porque eu te ouvi cantar. Então, depois daquele dia, eu passei a te escutar direto, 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 direto. E são as suas músicas que estão me dando motivo para eu continuar vivendo. Então, Marco, não desiste não. Continua cantando, por favor. Suas palavras agora? Voltou, eu vivi bastante isso. Não existe não, Marco, eu preciso de você. Eu preciso das suas músicas, suave e tranquila. Você canta de uma forma tão especial. O que te falta pra você ser um cantor, Marco? Não sei, velho. Um violão. Adoraria ter um violão, cara. E cantar, né, pra todo mundo. Marco. Saber o que eu gosto. Mas enfim. Valeu, cara, conversar com você. Adorei, bastante. Marco. Sim. Você não vai desistir, não. Eu quero te ouvir cantar. Escuta só. Quando você começar a fazer show bem grande, eu quero que você me convide, tá? Oxe, eu posso? Na hora, sim, por que não? Vou tá lá, na plateia. Pode ser, cara. E se você tiver só um fã, eu sou seu fã. O seu primeiro fã. Eu sou seu fã. E desiste, não. Só porque o homem disse que você não ia conseguir, você não tem sonho. Não existe não. Continua. Você é uma pessoa boa, canta bem. Eu tenho um presente pra você, Marco. Sim, presente. Presente? É. Acho que presente, meu irmão. Olha, eu tenho algo que eu carrego há 10 anos. Tô bem sonhado em ser cantor. Hoje eu não posso mais. Minha voz é limitada. Minha condição não dá.
Mas você pode, e você não vai desistir não. O que eu tenho pra você, Marco, é isso aqui, ó. O quê? Nossa, o violão. Cara, é bonito ele, vice. É. Agora é seu. É meu? Sério? Aí tu faz uns ajustes nele, mas... Eu posso? Poxa, é seu. Agora, nossa, com uma condição. Você vai cantar pra mim ouvir. Condição. Pode cantar? Pra mim, sim. Cara... Olha, você canta a música, aí já tá pago, aí é seu. Sério? Sério. Qualquer música? Uma música que toca a minha alma. Ele lembra bastante, meu irmão. Assim, essa música é minha mesmo, né? Tô até nervoso, cara. Entendeu? Bora. Não vou desistir, não vou desistir. O que eu já fiz, não vou desistir. Eu lutei pra chegar aqui, não vou desistir. No meu coração, meu amigo, meu irmão, não vou desistir. Cara, me veio na minha mente essa música. Aí eu fiz. Eu sei bastante música, sabe? Essa é linda. Tem uma também. Ela é. Não sei se você já viu cantar. Não sei. Eu ouvi todas. Sério? Sério. Eu vi essa aqui? Você ouviu? Sim. Não vou desistir. É linda, né? Que tema, né? É lindo demais. Você vai desistir mesmo, não. E outra coisa, lembre-se de mim, viu? Acho que é isso, cara. Quando você estiver lá, nas TVs. Melhor... Marcos, tá na hora, viu? Vou procurar alguma coisa pra comer. Aqui essas horas são horas que o carro do lixo despeja ali. E... procurar alguma coisa pra beber. Que isso, cara? Não. Minha casa é ali perto. Sua casa? Sim. Nós podemos ir lá. Não, Marcos. Acho obrigado. Que é isso não, meu irmão. Comitê isso não. Não, mas obrigado mesmo. Lá você é bem-vindo. Não, não, não. Vamos? É sério? Bora? Pertinho. E aí, Marco? Sério? Sério mesmo que eu posso sim. ir? Sim. Lá tem pão? Gostei de tudo, cara. Boa, sério. Obrigado. Então eu vou te acompanhar. Sem humildade. Mas antes, vamos indo, você cantando a mesma música, não vou desistir. Tá certo. Vamos. É lindo, né, cara? Eu gostei bastante dela. Não vou desistir.